E aí, tudo bom? Douglas Silva para mais um vídeo. Estou aqui na representante oficial das porcelanas Schmidt. Estou em uma das lojas Ponto da Porcelana. Ponto da Porcelana possui mais de 5 lojas. Uma loja em Mauá, 3 lojas no Paraná e mais uma loja em Santa Catarina. Vou deixar todos os endereços na descrição do vídeo, só você dar uma passadinha lá e conferir. Como disse, o Ponto da Porcelana é uma representante oficial das Porcelanas Schmidt. Ela é especialista em mesa posta e acessórios de decoração. Eles estão localizados aqui na Avenida Capitão João, 2257, bairro Vila Vitória, Mauá. Não se preocupe, vou deixar todas essas informações na descrição do vídeo. Só ir lá e dar uma conferida que você vai ver tudo lá. Vou deixar inclusive o site deles para que você que mora distante quiser comprar, você pode comprar também. E eles entregam diretamente na sua residência, ou se você quiser comprar no site e retirar aqui, você consegue também. Agora eu vou mostrar essa parte aqui, que é a parte de segunda linha. Essa parte aqui é interessante para você que tem um restaurante, tem um lanchonete, hospitais que pretendem adquirir peças boas a um preço mais interessante, que é a segunda linha, que são peças com detalhes mínimos que a olho nu é imperceptível, mas que se torna interessante porque está um preço mais em conta. Então essas duas bancadas aqui, ou seja, essas duas ruas até o final e aquela prateleira lá atrás também tem peças de segunda linha. Então vai mostrando aí os pratos. E não deixem de comentar no vídeo, não deixem de deixar o like, isso ajuda demais o canal. Nos incentiva a continuar buscando mais conteúdos como esse para vocês. Inscreva-se no canal e compartilhe o vídeo com seu amigo. Então vamos lá, prato massa número 2, 26,60. Enorme isso aqui, enorme. 26,60 prato massa, tamanho 2. Travessa tamanho 2, R$40,80. Travessa maior, R$62,10. Aqui, ó. O mesmo preço daqui, gente, é o mesmo preço do site. Ok? Se tiver alguma diferença, é muito, muito pequena. Mas normalmente o preço aqui é o preço que vai estar no site, ok? Travessinha menor, R$43,40. Outra travessa, tamanho 2, R$45,30. Então esse aqui, ó, é um acabamento que traz ela para a segunda linha, ok? Mas é uma ou outra que você vê. Normalmente, a maioria não tem... Nem, não tem detalhe. O detalhe que eles levam em consideração é alguma pintinha como essa aqui, ó, que você está vendo no reflexo. Olha, isso aqui, ó. Então, é algo que não vai mudar em nada o uso da peça. Outra travessa maior, R$55,50. Vamos partir agora para Pires. Pires de segunda linha, R$6,70. Então essas peças aqui para você que tem um restaurante, cara. Para você que tem um restaurante, eles vendem atacado. Para você que quer vender também, pode ser interessante. Esse potezinho aqui está por R$10,20. Potinho R$6,80. Xícaras... É sem asa por R$9,20. Pote para tempero R$10. Pote número 10, R$8,70. Molheiro R$15,10. Molheiro. Olha, essa tinta vermelhinha aqui, ó, é giz, ok? É giz de cera. Isso aqui é só passar o pano e ele sai, ok? Eu fico procurando algum defeito, mas não acho. Tá vendo essa pintinha aqui, ó? Esse é o defeito, gente. Mas quem é que vai conseguir
ver isso. Prato raso, R$14. Então, o que classifica essas peças para a segunda linha é uma outra pintinha que tem na peça, tá vendo? Consegue ver no reflexo? É isso aqui que classifica a peça como segunda linha. Esse prato raso em formato octógono, R$17,50. Prato redondo. Prato redondo para bolo, R$17,50. Tem um acabamento diferente aqui, ó. Bonito, né? Prato raso, R$9,90. Prato de sobremesa, R$9,50. Pratinho de sobremesa, R$8,30. Tem algumas ondulaçõezinhas nas bordas, por R$8,30. E um 100% redondo, R$8,30 também, ok? Prato raso, com este acabamento aqui, ó. R$19,30. Beleza? Saleiro, R$7,50. Aqui tem dois modelos de xícara de chá. Esse modelo aqui, acredito eu que seja esse o preço dela. E essa outra aqui, com este modelo, por R$9,80. Uma diferença bem pequena aí, eu até achei essa mais bonita. Essa xícara de chá aqui pro R$6,20. Que linda, gente. Nossa, eu tô adorando filmar essa loja aqui. E esse outro modelo aqui, R$15,20. Pratinho risoto, R$25,20. Prato de arroz, R$34. É grande, gente. Travessa funda número 2, R$50,80. Uma mais rasinha, R$24,20. Pratinho de risoto, R$22,90. Um maiorzão, R$35,40, com este acabamento. E um outro totalmente liso, por R$32,20. E esse prato de salada, R$45,90. Essas peças dessa prateleira também são peças de segunda linha. Bolo de chá, R$38,90. Essa leiteira aqui, ó, tamanho 2, 63,60. Canequinhas, R$10. Um pouco maior, R$12,50. Uma totalmente lisa por R$10. R$9,50. Alguns detalhes mínimos classificam ela como segunda linha e o preço fica mais em conta. Xícara
xicrinha de café, quanto que tá? R$7,50. Essa outra, R$5,70, gente. Olha que linda. Linda, linda, linda. R$7,50 da mesma. Essa outra aqui, R$5,70 também. Mais pratos, gente, mais pratos. Prato fundo, R$12,50 de segunda linha. Mais prato fundo, R$11,80. Que muda desse para aquele, é só as bordas, borda lisa e a borda com algumas ondinhas. Só isso que muda. Esse aqui, ó, R$14 com esse detalhe. Tem um relevo aqui, interessante. Peça muito bonita, R$14. Esse liso aqui, ó, R$12,20. Prato fundo liso. Prato de bolo, R$16,70. Prato raso de cozinha, R$11,50. Prato raso com este acabamento aqui, ó. Tem um relevinho aqui, interessante. R$16,60. Potinho para tempero, gente. Olha que legal. R$3,80. Potinho para manteiga, R$3,10. Olha, esse é para manteiga, redondinho. E esse quadradinho aqui, ó, é para tempero, ok? Tempero, manteiga. Saladeira, R$35,80. A mini travessa, R$17. Essa forma aqui, gigante, enorme, pesadíssima. R$102,50. Uma peça grande. Muito grande. Aí tem bowl, tamanho grande, R$35,20. Vários tamanhos de bowls. Esse menor, R$9,90. Bowls tamanho médio, R$14,20. Muita coisa, gente. Vários modelos de Susplá. Olha esse em vidro. R$25,30. Mas olha que coisa fina. Tem neste acabamento, tem esse cristal aqui, R$67,20. Susplá Grafite, R$22,90. Esse outro Susplá, R$22,90, na cor rosa. Então tem rosa, grafite, vermelho, dourado. Esse dourado aqui, quanto que tá? R$138,30. Gente, que peça fina. Vários faqueiros, vários modelos, acabamentos. Eu achei esses dois aqui, sinceramente, maravilhosos. Essa é a palavra. Esse conjunto aqui é um conjunto com 30 peças. R$1.889,90. Esse outro kit aqui é uma peça com acabamento do cabo em madeira. É óbvio que é uma madeira nobre. Não vou saber dizer o que é. E acabamento dourado. É uma peça solta aqui.
Não tô vendo o preço. Deixa eu ver se tem um preço aqui na caixa. Não tô vendo. Esse aqui eu vou ficar devendo. Se você tiver interessado, entra no site deles aí que eu vou deixar aqui na tela e na descrição do vídeo. Esse outro conjunto aqui, pesadíssimo, com 48 peças, 923 e 10. Várias petisqueiras, vários tamanhos, de formatos diferentes. Essa aqui, pelo visto, você usa uma isolada ou as quatro. 45 e 20 isso daqui. Algumas bandejinhas, todas elas feito em bambu. Olha essa aqui, que linda. Petisqueira, que é isso? Petisqueira no valor de... Tá meio apagado, mas parece ser R$ 98,70. Porta-manteiga com tampa, R$ 41. Muitas pecinhas em decoração, gente. Muitas, muitas mesmo. São coisas maravilhosamente projetadas, criadas por alguém de muito bom gosto. Que coisa legal. De verdade. Adorei conhecer essa loja. Recomendo demais quem quiser vir conhecer. O atendimento é simplesmente excelente. E está muito bem localizado. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o likezão no vídeo aí. Se inscreva no canal e, se puder, compartilhe o vídeo com seus amigos.